Fala galera, você que é inscrito aí no canal Ednardo Souza Mecânico, deixa o teu like, ativa o sininho aí para você não perder os nossos vídeos novos aí que nós vamos estar lançando aí no canal, beleza galera? Então o vídeo de hoje é para mostrar para vocês aí, ó, o barulho da caixa de marcha do Polo. A gente reclamava do barulho que ele escutava e nós identificamos que era na caixa de marcha. E aí nós fizemos aqui a retirada dessa caixa e vamos levar para o rapaz fazer a manutenção nela, para que ela fique novinha novamente, beleza galera? Quero mostrar também aqui para vocês, ó, o kit de embreagem. Isso aí é o tão famoso kit de embreagem, é o platô e o disco. E lembrando que o videozinho aqui é mais para mostrar para você a questão do barulho da caixa de marcha, beleza? Então é isso aí, aquele abraço, valeu!